Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o novo cartão CVC Visa Platinum Itaúcard. Começou a liberação hoje, exatamente hoje começa a liberação dos cartões Visa Platinum CVC Itaúcard, hein? Show, hein? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Parceiros e parceiras que são inscritos no canal Cartões de Crédito Alta Renda, me chamo Leandro e venho contar um pouco da minha experiência que eu tive após as dicas do Leandro Vieira, meu xará. Antes, a minha vida financeira era totalmente instável, né? Tive problema com alguns bancos físicos, tive problemas com carteiras digitais e com o passar do tempo essas dívidas elas se aglomeraram e geraram juros muito altos, juros que eu não tive condições de pagar com o tempo. E após eu me inscrever, conhecer um pouco do canal Cartões de Crédito Alta Renda, conhecendo um pouco das dicas do Leandro Vieira, eu consegui estabilizar minha vida financeira, consegui limpar meu nome, aumentar meu score e com o tempo consegui tirar todos esses cartões aqui, por sinal, limites muito bons. Agradeço de coração as dicas do Leandro Vieira. Continuem assistindo todos os vídeos do canal, eu não perdo nenhum, que são dicas realmente maravilhosas. Obrigado, Leandro Vieira, de coração mesmo, parabéns, sucesso no seu trabalho. E outra, não vou parar por aqui, esses cartões de crédito aqui foi só o início para eu conseguir futuramente conseguir cartões de crédito Black, Platino, com limites bons e salas VIPs aí, para me curtir de montão com a minha família, tá bom, gente? Um abraço, tudo de bom. Vamos conhecer então a nota sobre o novo cartão Itaúcard que acaba de ser liberado para solicitação no dia a dia. Vamos à nota da assessoria de imprensa do Itaú. Cartão de crédito CVC, com parceria com a Itaúcard e Visa, começa a ser disponibilizado no dia a dia. A cada R$ 3,00 gastos em compras no cartão se convertem em um ponto. Durante o período das viagens compradas na CVC, a pontuação dobra. Olha que legal, hein? Pontuação a cada R$ 3,00 vale um ponto para você fazer troca de produtos aí. Legal, né? São Paulo, 4 de maio de 2021, os mais de 11 milhões de clientes que viajam anualmente com a CVC, maior operadora de turismo do Brasil, já podem contratar o CVC Itaúcard Visa Platinum, que chega hoje dia 4 no mercado. Com ele, o cliente acumula pontos que podem se tornar descontos em diárias de hotéis, locação de carro, seguro de viagem e passagens aéreas, entre outros produtos e serviços para viagens nacionais e internacionais oferecidas pela CVC. O cartão pode ser solicitado nos canais digitais da marca e loja da região Sudeste. O cartão de crédito CVC é uma parceria com a Itaúcard e Visa. Integra o plano de fidelidade da marca mais valiosa do turismo no Brasil. Segundo a Interbrand, com a maior redistribuição de viagens do Brasil e lojas com mais de 600 municípios do país, o CVC Itaúcard Visa Plus é o primeiro meio de acúmulo de pontos disponíveis no programa de fidelidade Mais CVC. E tem a moeda brasileira como referência para a conversão no dia a dia. A cada R$ 3,00 gastos em compras se convertem em um ponto. Já durante o período das viagens compradas na CVC, a pontuação dobra. Ou seja, a cada R$ 3,00 gastos o cliente acumula 2 pontos. Interessante isso, hein? Além de oferecer mais benefícios aos clientes, a vantagem de pontos em dobro durante o período da viagem é um incentivo à utilização do cartão. Anuncia Túlio Oliveira, diretor executivo de novos negócios da CVC Corporativa. Com as novidades do cartão Cobrand e do programa Fidelidade, seguimos a trilha de inovação com o objetivo de tornar as viagens ainda mais memoráveis. Tanto os cartões CVC e Itaúcard de titulares, quanto os de dependentes podem ser usados para parcelar viagens em até 14 vezes sem juros ou até 24 vezes com juros reduzidos. Logo após a contratação do produto na loja CVC, ele já pode ser utilizado por meio de um voucher digital, o que permite ao cliente aproveitar o parcelamento diferenciado e o programa de pontos durante o planejamento de sua viagem.
A anuidade do cartão CVC, que já é a menor do segmento na variante Platinum, fica 12 parcelas de R$ 24,00 para o titular. Pode ser gratuita se o cliente concentrar seus gastos no cartão em R$ 3.500 por mês ou mais, né? Então fechou a fatura em R$ 3.500 por mês, isenta a anuidade do cartão. Além disso, o produto se diferencia com benefícios como transfer grátis para o titular do cartão nas compras de uma hospedagem e flexibilidade no horário do check-in e do check-out, de acordo com o destino. Agora vamos aos benefícios deste cartão. Veja, conversão dos pontos em reais, 1 ponto a cada R$3 gastos, pontos em dobro durante as viagens compradas na CVC, então pode ser a cada R$3 gasto equivale a 2 pontos, qualquer ponto vira desconto para a próxima compra e não há limite mínimo para resgate, primeira compra disponível logo após a contratação do cartão nas lojas, ou seja, você vai na loja CVC, compra uma viagem, faz lá as suas compras e já pode usar o cartão se for aprovado para você. Gratuidade ou redução da anuidade com concentração de compras no cartão. Parcelamento em até 14 vezes sem juros na CVC. Benefícios exclusivos em destinos, taxas de embarque parcelada. Tecnologia de pagamento por aproximação. Benefícios Itaucard. E o Visa Platinum atualmente oferece aos clientes da CVC e Itaucard atendimento de concierge, ofertas by de Visa. Visa Airport Company, um acesso às salas VIP e descontos em restaurantes, lojas de serviços de aeroportos, demais vantagens, benefícios e seus respectivos termos e condições podem ser conferidos neste link aqui disponibilizado para você consultar aí os dados e pedir o cartão, tá bom? A renda mínima para solicitar esse cartão é R$800 e contratando o cartão nas lojas CVC tem um super limite na hora de fazer a compra, mas tem que fazer a compra usando o voucher que será disponibilizado para você. E aí você terá um super limite com o cartão. Portanto, tá aí para vocês a novidade da CVC Visa Platinum. O cartão pode sair de graça com compras mensais aí e uso do cartão constante. Gastando R$3.500 por mês, você isenta a anuidade do cartão também. E os adicionais vão juntos, isentos juntos também. Portanto, tá aí para vocês a novidade do Visa Platinum Itaucar CVC, lançamento aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. O link para solicitar o cartão é esse daqui ou nas lojas CVC, você pede também. Na loja é melhor que você sai com limite na hora para poder viajar, né? Então lá na CVC, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Abraço de hoje é para nossos amigos inscritos do canal, aos membros, iniciante pleno, amo alta renda, sou o Black Card Luxo aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo, fique com Deus.